As ovelhas foram um dos primeiros tipos de animais a serem domesticados para fins agrícolas e mantidos para o seu cabelo, chamada lã, carne e leite. O tipo mais familiar de ovelha é a ovelha domesticada, Ovis aris, que se acredita ser descendente do muflon selvagem do sul e do sudoeste da Ásia Central. Para outros tipos de ovelhas e seus parentes próximos, veja cabra antiga. Ovelhas são diferentes das cabras. Para outros tipos de ovelhas e seus parentes próximos, veja cabra antílope. Ovelhas são diferentes das cabras.